Ao meu lado aqui, o grande Ítalo, o atleta do Sub-15, o Alex também, o nosso grande Juninho aqui, o programa Sinal Esportivo, trazendo para vocês sempre novidades. E final de semana, o Sesc Aracati acabou realmente sendo campeão da Copa Integra lá em Fortaleza, né? Ô Alex, um prazer, boa noite, sempre aqui no programa Sinal Esportivo, na Rádio Sinal. Tudo bem, Alex? Boa noite então, a todos os ouvintes. Esse momento é muito importante para nós do Sesc, né? A terceira Copa Integra, que o Manuel Tobias, que é o nosso coordenador, promove. E mais uma vez nós fomos felizes a ser campeão e, consequentemente, a segunda fase, que é no Sesc Paraná. Bom, o Sub-15 do Aracati hoje vive um grande momento, né? Porque tem o Aracati que foi campeão no passado do estadual e você tem um grupo hoje trabalhando com o Sesc. Facilitou para conquistar esse título, Alex? Sim, tem três atletas que já frequentam a seleção de Aracati que está incluído no futsal Sesc. São o Ítalo, o Jonathan e o Ícaro, o goleiro. É, quer dizer, uma base que facilitou, Gabriel, né? Gabriel. E o Gabriel também, que é lá do bairro Pedregal. Uhum. E juntando com o pessoal do Pedregal, né? E a fazer parte do grupo, junto com o pessoal do Sesc Ativo também aqui do Aracati. Ok, olha, esse é o programa Sinal Esportivo para você. Você pode participar também do nosso programa através do WhatsApp 9692-9932. Lembrando que o programa Sinal Esportivo, de segunda a sexta, das 18 às 19 horas, aqui na sua Rádio Sinal, com a equipe esportiva Bismarck Maia. Hoje a mídia do esporte passa por aqui. E ao lado desse grande fera, que é o nosso grande Júnior Ribeiro, que vai também trazer sua palhinha aqui no programa, né? Juninho, e aí, quais as novidades do futebol nacional e internacional? Boa noite, Juninho. Pois é, Tom Bahia, a gente aqui no programa Sinal Esportivo, trazendo todas as novidades para você. Lembrando que a gente traz também nossa palhinha na TV Sinal, canal 7, no programa do Sandro Guimarães, toda segunda, sexta, comigo, com você, a partir das 7h30 no programa Bom Dia Sinal. Bom, com relação ao futebol nacional, você tem alguma novidade com relação ao futebol nacional nesse momento, garotinho? Pois é, Tom Bahia, o Fernandinho foi apresentado na equipe do Flamengo, ele que vem emprestado aí pela equipe do Grêmio até o final do ano, e o Flamengo vai pegar metade do salário, e o Grêmio também vai pegar a outra metade do salário do Fernandinho, um bom jogador que chega agora na equipe do Flamengo. Ok, portanto aí o nosso programa Sinal Esportivo, nós estamos chegando ao final desse bate-bola gostoso, mas lembrando, hein, de segunda a sexta, das 18 às 19 horas, tem o seu programa Sinal Esportivo. Agradecer ao meu amigo Alex, ao Ítalo também, jogadores aqui, e o treinador e também atleta do Sub-15 Sesc, e também da seleção de Aracati Sub-15. Tá legal, minha gente? Um abraço, fique agora, vem aí a voz do Brasil. Tchau, galera, fui!